Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar um pouco da diferença da impressora para multifuncional. Muitas pessoas ainda não sabem, pasmem sobre essa informação, mas ninguém ainda sabe tudo. E tudo é questão de ir aprendendo com o decorrer do tempo. Então, a diferença da impressora para multifuncional é o que? A impressora, o próprio nome já diz, ela apenas imprime, tá? A multifuncional em si tem esse nome multifuncional, mas ela é uma impressora multifuncional. Entenderam? Só que eles separam o nome de impressora e multifuncional, né, simplesmente para ficar mais fácil de identificar. A impressora em si só imprime, já a multifuncional ela escaneia, ela tira xerox, algumas passam fax, se bem que hoje em dia eu nem sei se existe mais fax, né? Vamos combinar. Faz praticamente tudo além de imprimir, vamos dizer, tudo das funções disponíveis hoje no mercado que eu conheça, tá? Então assim, são várias funções em um aparelho, diferentemente da impressora que tem a missão apenas de imprimir. Multifuncional imprime, escaneia, xerox, faz café, lógico que não faz café, né gente? Mas faz muitas coisas diferentemente da impressora que tem apenas a função 1, imprimir. Entenderam? Mas é isso aí, gente. Um vídeo simples, somente explicando isso aí. Beijos, abraços, até o próximo vídeo e bye bye. Ixi, buguei. Are you listening? Damn.